Pantaneiro, estamos aqui na Expoac e principalmente falando também de instituição de educação. Falando de educação, isso é importante. Estamos com o pessoal da UEMS, aqui de Jaquidauana, do campus de Jaquidauana, que vem fazendo brilhante trabalho. Estou aqui com o gerente, nosso gerente Eloy, que vem fazendo esse trabalho. O pessoal vem montar aqui, pelo que eu passei lá, bem visitado, uma amostra dos trabalhos dos alunos. É isso, né? Isso. Em primeiro lugar, a gente gostaria de parabenizar a organização da 53ª Expoac. O evento está sendo um sucesso, muito bem organizado. E nós estamos com toda a nossa equipe, de professores, funcionários e alunos, mostrando um pouquinho das atividades que a nossa universidade realiza aqui na região. Estamos aqui com os nossos cursos de agronomia, engenharia florestal, zootecnia, o nosso mestrado em zootecnia, o mestrado em agronomia e o doutorado em agronomia. Então, os nossos alunos estão aí mostrando um pouco do que nós fazemos na nossa universidade para a sociedade aqui da UAN e região. Eloy, são quantos alunos o nosso campus tem hoje, os alunos aqui de Jaquidauana, Anastácio, do Mato Grosso do Sul? É, a nossa universidade hoje, contando os alunos da graduação e da pós-graduação, nós temos em torno de 1.000 alunos. Então, é uma comunidade para a região, né, grande. E a gente tem aqui a oportunidade de receber alunos de várias regiões do estado, do país, inclusive de outros países que vêm estudar com a gente. Qual que é o momento da universidade nessa festa da agropecuária? Uma festa para os alunos mostrar o seu trabalho. Bom, a atividade, a feira, a Expoac é uma feira agropecuária. Então tem um alinhamento muito grande com as atividades que a nossa UEMS aqui da UANA realiza. As nossas atividades são justamente da área de ciências agrárias. Então nós estamos mostrando um pouco do conhecimento, um pouco da ciência que nós fazemos dentro da universidade, na busca de melhorarmos cada vez mais o nosso estado, o nosso país, para que a gente tenha um desenvolvimento realmente sustentável. Legal, bacana. Também estou aqui com o aluno. O aluno Lucas. Está quanto tempo lá na universidade? 4 anos já na universidade. 4 anos? Qual que é a sensação de expor o seu trabalho aqui? Não, é não só a sensação minha de expor o meu trabalho, como dos meus colegas. É muito importante, porque daí a gente tem a oportunidade de estar conversando com os produtores, conversando com as pessoas da cidade e mostrando para eles as atividades que a gente desenvolve dentro da universidade. Que curso que você faz? Zootecnia. E tá gostando? Sim, demais. Vai continuar na carreira? Vai? Sim, eu vou passar um tempo fora agora no intercâmbio, mas quando eu retornar, pretendo ingressar no mestrado. Você é aqui de Jaquidauana, da região, ou de onde você é? Eu sou do norte do Espírito Santo. Espírito Santo? Tá gostando da cidade? Você já tá aqui 4 anos já? Sim, há 4 anos já. Vai querer morar aqui no Mato Grosso do Sul? Como que é? Não, eu gostei demais aqui do estado, principalmente da cidade. A cidade é bem acolhedora e eu pretendo ficar aqui mesmo. Sua primeira Expoac? Não. Veio outras? É a minha terceira já. Terceira, tá gostando desse ano? Sim, tô gostando bastante desse ano. Legal. Tô aqui com o professor também, professor Nor, que vem trazendo os seus alunos para cá. E a exposição, a importância dos trabalhos dele, mostrar para a população, né, professor? Isso, é o momento de a gente se aproximar da sociedade, né? Trazer o que é a nossa universidade, os nossos cursos, a comunidade conhecer um pouco mais, né? É o momento de aproximação, né? Da universidade, dos nossos cursos, dos nossos alunos, que muitos alunos são de fora, né? Conhecer um pouco mais da realidade da cidade e a cidade conhecer um pouco mais da nossa universidade. Essa cultura pantaneira, né, professor? Tem muitos alunos que é de fora, não conhece, né? É importante isso. Sim, é importante. Nós estamos num bioma que é muito diferente, né? É um bioma ímpar, né? E que tem uma cultura, tem uma economia muito diferente, né? Muito diferenciada. E nesse momento a gente está conseguindo mostrar um pouco disso. Legal. Também estou aqui com a professora Fabiana. O que está sendo mostrado ali, professora? A gente está com uma amostra de várias atividades, tanto de pesquisa como de extensão, né? Porque nós trabalhamos nesse tripé com tanto com o ensino, com a pesquisa e também com a extensão, que é como a gente tenta se aproximar mais do produtor rural, né? Então, temos várias oportunidades e a visita para o pessoal nos conhecer é uma excelente oportunidade. A senhora é daqui? Eu vim do Paraná para cá, mas já estou há 12 anos aqui.
Então, construir minha família praticamente aqui, já sou um pouco pantaneira também. Tá gostando desse parque? Sim, muito. Tava com muita saudade de poder ter esse ambiente, né? Novamente, é muito legal. Parabéns. É o Pantaneiro Nesse Parque 2022.